Olá, pessoal! Hoje a gente vai tirar foto. Hoje vamos fazer nossa foto com a Isabela no barrigão. Bora lá! Partiu! Então, galerinha, ó, estamos indo primeiro pro estúdio. Eu vou tirar foto com uma pessoa muito especial. E é a primeira vez que a gente vai fazer as fotos com a irmãzinha dela na barriga, mas, né, vamos fazer. Estou com cara lavada, porque as pessoas que vai fazer as fotos é incrível. Você vai do jeito que tá e ela transforma você, né, filha? Só esperando o papai, né, pra vir pro carro pra gente ir pro estúdio. E, gente, eu vou fazer as fotos com a minha amiga Camila Lameri, que ela é, tipo, a referência de foto gestante. E nós somos amigas há muito tempo. Chegamos no estúdio, gente, nos empolgamos, batemos altos papos. Esqueci de gravar pra vocês. Só lembrei desses trechinhos aí, só pra mostrar um pouquinho da make que ficou maravilhosa. Pois é. Daí, partimos para o carro. E agora, nós vamos para o nosso local, onde de fato serão as fotos. O local que eu escolhi foi no mesmo ambiente que eu fiz as fotos da Giovana, que é a Ilha do Frade, uma ilha maravilhosa que fica aqui na capital do Espírito Santo. E eu escolhi porque tem mil e uma possibilidades de foto. Agora, gente, que a mágica acontece, né? Que a pessoa tá com a cara linda, mas foi esse vestido que não combina. Então, bora colocar um vestido e começar o nosso ensaio. Amiga, aparece aqui, amiga, apareceu aqui. Oi, gente, vou fazer as fotos com a minha amiga. Amiga de muitos anos, muitos, né, amiga? Anos. Ah, pouquíssimos, pouquíssimos, pouquíssimos. Porque temos poucos anos de com idade, certeza. E ninguém precisa saber. Não. Ah, vai ser incrível, já tá sendo. Vai, vai ser. Fala, o que, que a gente vai fazer agora? Foto. Foto com a Bebela. Você tá linda, filha. Agora nós vamos para outro cantinho. E eu estou me achando. Vaza, porque tem dona. Hoje, agora tem dona.
Então agora, pessoal, trocamos o vestido, vamos para a parte 2 do ensaio. Está maravilhoso. Gostei desse vestido. Gostando, filha? Olha que mamãe, tá cansada? Tem muitas fotos, a gente já fez muitas fotos já, né, filha? Olha lá, galera, agora nós vamos para a segunda parte com o cenário. Ali é o Davis, esposo da Camila. Ai, lindo, lindo, nossa. Filha, olha que lindo, filha. Olha. Giovana, o que que tá fazendo? Catando concha, né, filha? Temos que aproveitar. Olha que lindo a luz ali atrás. Tá muito lindo. Ai, lindo. Gente, esse lugar aqui é maravilhoso. Eu fiz as fotos de grávida da Gi também. Só que assim, parece que é outro lugar. Tem, vai ter nenhuma foto parecida. Totalmente diferente. Nossa, aqui é lindo demais. Deixa eu arrumar aqui. Gente, ela arrasa, arrasa, arrasa. Suspeita pra falar, né? Já é amiga, já gosta por ser amiga. Aí depois disso a gente se apaixona. Pensar em mais um filho aí, quem sabe? Assim não vai me reconhecer amanhã, com não certeza. Não tem nenhum boleto pra pagar, não. Nada. Meu Deus do céu, tá se atrapalhando? Tá. Ai, coisa mais gostosa da minha vida! Linda! Ah. Dá sorrisão, filha, esses dentinhos. Ai, eu vou te mostrar. Acabamos nosso ensaio. Acabou, foi lindo, mãe, foi incrível. A dúvida é saber como fazer para escolher as fotos. Você gostou, embora, filha? Você gostou? Não quero ir embora, eu quero ficar. Ah, ela quer ficar. Eu achei que ela queria ir embora. Ela quer ficar. Amiga, amei, viu? Obrigada. Amei, foi um prazer. Foi maravilhoso. Amiga. Eu amei demais. Ai, doido pra ver as fotos agora. Agora entardecendo, né, filha? Fizemos todas as fotos. Catar concha. Agora tem que parar na praia ver catar concha. Catar concha não, e ver peixe também. Pergunta que não quer calar. Maquiagem dura até o parto, filha? Não. Não dura não, né? Não, dura, filho. Poxa vida. E é isso, pessoal. Paramos agora aqui pra comer alguma coisinha. E foi muito incrível. Foi um dia muito abençoado. Já anoiteceu. Acabamos com a tarde. Foi muito bom. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo. E tchau. Agora é a dó pra tirar essas ventanas, tirar essa make. Que, gente, hoje eu estou me achando, gente, não é pra menos. Olha isso. Ficou muito lindo. É isso, falei demais, beijo.